liberar uma entrada, depois que ele sair, que entra aí. Não, não vai liberar uma entrada. Olá, sejam bem-vindos ao Espaço Caribé de Artes. Vamos conhecer? O nosso espaço fica localizado no Porto da Barra, na cidade de Salvador, dentro do Forte São Diogo. Trazemos mais ou menos 300 peças digitalizadas do artista plástico argentino Héctor Júlio Bernabó, mais conhecido como Caribé. A viagem dentro do nosso espaço é totalmente digital e imersiva. Basta tocar em algumas das sessões que temos disponibilizadas para ter acesso ao conteúdo sobre a vida desse artista. Além das telas sensíveis a toques, temos as projeções nas paredes, interações digitais, como essa, na qual você simula ser um personagem do quadro de Caribé, e outra, na qual podemos ser o próprio artista. Venha conferir. A sensação é de estar pintando um quadro desse famoso artista argentino e brasileiro. Funcionamos quase todos os dias, exceto às terças. O valor de nossa entrada custa R$10 a meia, R$20 inteira. Venha nos conhecer.